O Autódromo de Velocità, no interior de São Paulo, recebe nesse final de semana duas etapas da Stock Car. Vamos conferir? Após passar pelo templo sagrado do automobilismo brasileiro em Interlagos, a Stock Car chega nesse final de semana para disputas de duas etapas numa pista que tem história recente com a categoria, mas que já se tornou uma tradição anual. O Autódromo Velocità, na cidade de Mogi Guaçu, no interior de São Paulo, é palco que recebe a terceira e quarta etapas do maior campeonato de esportes a motor do Brasil. Mais uma vez, a temporada da Stock Car inicia com uma disputa ferrenha pelo título, sendo que os cinco primeiros colocados na classificação de pilotos estão separados por apenas 10 pontos de diferença. Para a etapa em Mogi Guaçu, a Pirelli, fabricante italiana, levará os mesmos compostos de pneus utilizados no campeonato do ano passado, inclusive com a marca mantendo a nova medida do pneu cinturato de chuva. A produção dos pneus para a temporada 2021 foi feita em lote único, tudo para assegurar que não exista nenhuma diferença de desempenho em cada pneu. E na prática já deu para ver isso nas corridas de Goiânia e Interlagos, onde quase todo o grid ficou dentro do mesmo segundo nos treinos. Após duas etapas realizadas em 2021, já é possível atestar uma máxima da Stock Car, o equilíbrio técnico. Mais uma vez, o campeonato tem pouca margem para erro, com quatro vencedores diferentes em quatro provas disputadas. Assim como chegou ao Autódromo de Interlagos, Daniel Serra saiu de São Paulo líder do campeonato. Entretanto, o tricampeão tem Bruno Batista na cola, apenas 3 pontos atrás na tabela de classificação. Com quatro vencedores diferentes em quatro corridas, é de se esperar que a etapa do Velocità traga ainda mais possibilidade de disputa para uma competição que já se apresenta imprevisível. Neste sábado acontecem os treinos classificatórios e as corridas 1 e 2 da terceira etapa da competição. Já neste domingo, as atividades começam com o treino classificatório para a quarta etapa e, na sequência, as corridas 1 e 2. Já a Stock Car Light terá a corrida 1 realizada neste sábado, enquanto a segunda prova será disputada amanhã pela manhã.